Exato. O que é? O que é que se passa? Pai, o que é? Não sei. Pá, arrastaram-me para aqui e ainda esqueci onde é que estou, digo, não faço ideia. Foi bacana? Yeah, deu-te mais o um laser. O laser do baixo de espaço. Eu queria dizer mesmo que estas cenas, pá, adoro estas dragas. Adoro estas dragas. Olha, depois posso registrar este também. E arregista aquela cena também. Está escuro. Oh, isto é importante. O baixista teve um paralelo que está a depilar o guitarrista. Algum... é uma coisa que nem toda a gente pode dizer. Fui depilado, clubes ou não. Amanhã vai logo para o Facebook. Pode. Então, bro, como é que correu a cena? Pá, foi um momento especial para partilhar com amigos especiais, mano. Foi rápido, meu, foi fixe. Qual foi esse momento da tinta na dele? Foi fixe. Pá, foi muito rápido e não havia a mesma sensação de dor, nem nada. Ah, não posso dizer palavrões, doeu imenso. Doeu imenso, mas é algo que simboliza, isto dito sinceramente, simboliza a irmandade que vai entre nós. Tem uma dança. São os gajos impecáveis, gostei muito de isto atuar. Gostei todos menos de um, mas não quero dizer quem é. Não, a sério, gostei de todos altamente, gostei muito de isto atuar. Pá, não sei o que é que quer dizer mais. Come on, come on, come on.